Fala galera, se você está dando um aviso aqui antes do vídeo, é que é sobre o sorteio da conta. Vamos se perguntando, ah, mas quanto vai ser, sair o resultado? Bom, como eu disse no vídeo que eu anunciei o sorteio da conta, eu iria esperar uma semana, né? Domingo, uma semana depois é no outro domingo, né? Beleza, no domingo lá eu sorteei a pessoa, lá gravei o negócio sorteando, né? Bolei todo aqui. Aí agora eu tenho que esperar a pessoa me responder, porque eu não quero dizer que eu... Que no dia que eu sortei a pessoa, ela vai me responder, não. Eu tô esperando a pessoa me responder. E como eu disse também no vídeo lá, que eu espero no máximo 2 dias. Se não me responder, eu sorteio de novo até dar certo, né? Então, pode sair essa semana, pode sair na próxima, mas eu tenho que sortear um primeiro. Aí quando eu sortear, der usar a conta do cara, eu vou sortear outro, né? Porque o primeiro vai escolher o que ele vai querer, né? Então, eu vou sortear os dois de uma vez. Então pode demorar um pouquinho aí, né, mas já tá rolando o sorteio aí já, beleza? Então, quando tiver tudo certo aí, eu envio o vídeo anunciando. Então, bora aí pro vídeo. E aí, pessoal, beleza? Aqui é o THD Tutorais Game, hoje tá fazendo mais um vídeo para vocês. Eu tô aqui no meu, tô aqui, ó, aqui, aí eu aqui, ó. Se eu vim pra cá, eu quero ser o cavalo. Aqui, ó, eu sou o cavalo. Então, eu tô trazendo mais um vídeo para vocês, tô aqui gravando com toda essa galera aqui. Vamos ver, mandar salve pra todo mundo aqui, vamos ver. Aí ó, com CC Bruninho, CCBR, Rick000, Marcelinho Top, Racionais 8107, Lucas Team, Bin Laden, o Conan, o FB9, Curten, Amari 156, Laura Force 150, Edu Dark, The Klaus FTW, Wesley Solder, Starcraft, sei lá, Pet MCI, o Dark Note, o Arma X e eu sou o último aqui. Então salve pra todas as pessoas que estão aqui gravando comigo, né? Tem bastante gente mesmo. Se fosse na minha casa, eu não ia poder entrar de novo, né? Porque a última vez lá no último vídeo, no final eu não pude entrar na minha casa porque ela estava cheia. Então eu tive que acabar o vídeo na casa do Summer. Né? E aqui trazer um vídeo sobre o evento que chegou sexta-feira. Sky Tower, a Edge. A Edge é Egypt, é. As piadas tá ruim aqui mesmo, hein? Então eu não sei o nome do join, então eu vou vir pelo mapa aqui, pelo game menu aqui mesmo, beleza? Eu vou deixar o nome do join aí na tela. Sky Tower, é isso. Aí eu vim pra uma sala privada aqui que é melhor, Sky Tower. E eu vou mostrar aqui vocês os itens que tem aqui, não tem classe. Pelo menos eu não vi classe nenhuma aqui não. Mas tem uns itens bem legais aqui pra vender. Tipo essa armadura, eu achei bem legal. Mesmo sendo branca, né? Eu gosto de cor preta, sabe? De preto que nem o Lorde, sabe? Quanto mais Lorde, melhor. Tem essa arma branca que eu achei bem legal. Tem uns capacetes também da classe. Tudo tem que ter rank, olha. Aqui é rank 8, aqui é rank 4, rank 5, rank 3. Bem legais os itens. Os cabelinhos aqui, ó. Também. Esse cabelinho ficou mais ou menos cabelinho. Muito branco pro meu gosto. Tem essa capa incrível, que é uma capa, que é uma asa e uma espada às costas. Peraí, eu vou tirar a blusa aqui porque eu tô com calor. E tá muito calor aqui, nossa, tá difícil. Eu tô sem ventilador. E aqui também tem uma espada, só a espada, ela não é member, né? Aqui tem a capa, o asa e a espada é member. Essa aqui não é member, só tem a espada, eu também achei bem legal, acho que até que eu vou pegar. E tem a só a asa, só que é member, infelizmente, né? É triste eu sei, né? Tinha que ser member. E vamos ver mais itens que tem por aí, né? Deixa eu ver pra cá. Aqui tem shop? Não, Kled. Vamos ver esse cara aqui tem um shop. Olha, gostei dessa espada, bem legal. Rank 7. E tem... uma espada da tipo essa daqui, só que menor, uma é a adaga, são duas adagas, né, menorzinha. E também tem um cetro, e bem cetro, bem legal para quem gosta de cetro aí, ó, bacana. Sai esses raiozinhos assim, parecendo aquele martelinho do
do Cícero, só que em vez de martelo, é cetro. Beleza, cetro bem legal aí. Vamos ver o que mais tem por aí. Bom, parece que os outros shops são shops já existentes em outros locais. Tipo, ali tem um shopping de Good, também tem o banco. Então, tipo o joint de Dread... Que é meu nome, é Dread Rock. Tipo Dread Rock, esse joint é tipo Dread Rock, só que... Lá é meio dark, aqui é meio bright, né? Esse que é o um é inverso do outro. Lá tinha aquela armadurana grandona, lá dark, lá. E aqui tem essa pequenininha bright de luz aqui. Bonitona aqui, legal, Celestial Commander. E aqui eu vou mostrar pra vocês aqui como pegar a reputação nesse join, nessa facção aqui, né? Que o nome da facção é a Aegis, deixa eu ver. Deixa eu dar uma olhada no nome aqui. É a Aegis é Egipte. Você ganharia, você pode controlar o mosquito. Essas piadas tá difícil, né? Beleza, deixa as piadas pra depois. E tem muitas quests aqui, eu vou mostrar três. Três quests aqui, né? Parece que é pouco, né? Mas tem umas quests aí que tem no outro lado do mundo pra fazer. Mas as melhorzinhas que eu achei mesmo aqui, ó, que você faz a mesma run, fica saindo de lá. Não, esse aqui não, que requer 50 combat trophy, é os bichos. Essa daqui, não, é de baixo. Tô confundindo tudo aqui, ó, smashing, essa quest aqui. Aceita essa daqui, você vem pra cá, você vai nesse cara aqui, e é a primeira ou a segunda? Acho que é a primeira. E essa primeira quest aqui, ó, todas elas tem que matar três monstros, tem que matar o Moonstone, o Sunstone e o Star Sapphire, que é essas pedras malucas aqui, tem até uns pets dela também no shopping aí, só que é tu membro, quer ver, ó, aí você tem que matar elas. Aqui, ó, tem que matar 4 Sunstone, mais 4 Moonstone, mais 4 Star Sapphire. Depois mais 3 Moonstone, mais 3 Sunstone, mais 3 Star Sapphire, né? Fica difícil eu matar que esses caras tá com. Eu vou completar aqui rapidinho e já volto. Opa, completei aqui. E... aí, ó, 300 de reputação aqui. Ó, rank 2, espera, hein? E aqui você vai ganhar mais 300, né? Eu vou deixar na descrição um site com um guia de todas as quests aqui, caso você queira ver outras, né? Porque eu não vou ficar mostrando tudo aqui não, porque eu tinha que anotar. Pra fazer isso, eu tinha que anotar cada uma das quests no caderno e eu não fiz isso. E eu cheguei da escola e não preparei nada, não, enquanto eu tava muito ocupado e pá, e não deu. Então eu vou deixar na descrição aí, vocês vá lá e veja, né? Lá na onde fica escrito fontes, beleza? Lá vai estar. E a outra quest que eu quero mostrar agora, tem que encontrar o ser humano. Acho que tá do lado de lá, calma aí. É difícil aqui. Que é que esse lugar é tão grande que eu fico perdido aqui, ó. Calma aí, quando eu encontrar o ser humano, eu volto. Aqui, quando você chegar nesse ser humano aqui, é o Servant. Você sobe essas escadas. Essas escadas aqui. Você vai encontrar esse outro ser humano aqui, ó. Mysterious Visitor. Tô bugando pra falar inglês, que tá difícil, né? Esse cara aqui tem um banco, ó, como vocês podem ver. Banco. E esse cara tem duas quests. Tem essa cast member aqui, que dá 1000 de reputação, mas tem essa free que dá 2000 de reputação. Eu ainda não sei se essa cast ela é diária, se ela só pode fazer uma vez e vai embora ou não. Mas eu vou descobrir agora que eu vou fazer ela aqui, né? Então bora descobrir o que vai rolar. Pra fazer ela, você vai em barra, join, green, guard, west. King, guard, green, guard, west, você vai encontrar esse senhor aqui, ó, The Black Knight. Um fantasma do Black Knight, né? Aí você vai ter que summonar o Black Knight para poder completar essa quest. Mas para você poder summonar o Black Knight, você precisa do Black Knight Orb. Falei muito Black Knight. Aqui, ó, Black Knight Orb. E para completar essa quest que dropa o Black Knight Orb, você tem que matar 4 monstros. O primeiro já fica aqui, ó. Entendeu? Só você descer a rua aqui, a rua da esquina aqui embaixo, ó. Entrar na caverninha marota aqui, você vai encontrar já um dos bichos. Green Dragon. Aí você mata o Green Dragon uma vez, deixa eu pegar aqui, aí, Knight, dá mais, mata mais rápido. Aí peguei um dos itens aqui, então o próximo, então, aqui em barra Join Will, é só você matar essa geleia aqui, esse slime supremo aqui, o Gel All Know, dá dropar mais um dos itens. Aí, aqui em barra Join Death Gazer, só matar o Death Gazer até dropar mais um dos itens, pronto, foi de primeira esse, finalmente. Em barra Join Trunk é só matar o Basilisco. Esse aqui é o Join mais conhecido desses que eu falei. Pronto, foi de primeira também. Agora é só voltar com o Guard West. Deixa eu trocar esse troço aqui. Aquela pistolinha.
Aí. Bom, não é muito difícil completar essa quest não. Aí quando você conseguir o Black Knight Orbs, você vai poder summonar o Black Knight, quer ver? Pronto, é só você matar ele até dropar esses três itens. Lembra, o item é dropado, então você tem que aceitar ela. Tipo, eu já dropei esse daqui, ó. Aí tem que dropar esses quatro itens. Três. Gente, eu desisti. Esse troço é mais difícil de pegar do que o machado do arco. Esse espada aqui, ó. Esse aqui mesmo. Foi esse aqui mesmo que não quis dropar. Foi ele mesmo, policial, pra prender. Essa desgrama aqui é difícil mais de dropar, então eu desisti. Deixa esse troço pra lá. Se eu conseguir mais tarde aí, eu deixo aí no vídeo, beleza? Eu completando a quest. Eu vou voltar pra lá agora. Então eu vou procurar saber se a quest aí, ela... Você pode ser feita uma vez, eu acho que pode ser feita quantas vezes você quiser. Porque a dificuldade de dropar aquele item lá tava difícil. Depois eu vou matar o bicho sozinho, que eu acho que com menos gente tem mais chance de dropar. E Forever Alone é mais rápido. Então, gente, caso consiga fazer um boot dessas quests aqui, eu vou deixar na descrição. Mas eu acho meio difícil para mim encontrar a ideia de quest que chegou há pouco tempo. Eu mesmo não consigo de jeito nenhum. Mas caso conseguir, eu vou deixar na descrição aí, tá? Então vocês dão uma olhada aí, né? Se tiver, quer dizer que eu consegui. Se não tiver, óbvio que eu não consegui. Mas espero que vocês gostaram do vídeo aí, né? Os itens chegaram bem legais aí. E tem uns pet members em um dos shops. Por aí tem outro shopping aqui, depois nem deu pra olhar tudo, não. Mas tem uns pet members em um dos shops aí. Então espero que tenham gostado aí do vídeo aí. Só dê like favorito. E agradecer a todas as pessoas que estão gravando aqui comigo. Galera aqui que não coube todo mundo, porque essas runs só cabe 7, não, 6 players. Vou botar uma pistolinha aqui mesmo. Então, pessoal, isso aí, quer ver? Deixa eu assaltar o cara aqui, ó. Deixa eu dar uns tiros no cara, vai. Morreu. Nossa, esse desviou. Você viu que ele ia morrer, ele desviou. Então, pessoal, falou e até a próxima. Ah, eu esqueci do salve. Queria mandar um salve pro Eile. Peraí, Heile de Ritter. O Jimmy Joy, o Arthur Borges, o Vitor Coutinho e pros filhos do Krisnek Goli João. Nossa Senhora, que nome, hein? Os filhos deles são o Pedro, a Letícia, o Bruno, o Douglas e o Christian. Esse é os que ele conseguiu lembrar. Eu buguei tudo aqui. Só que ele conseguiu lembrar, mas tem muito mais, gente. Ele é o Mr. Catra Júnior, beleza? Então, pessoal, falou e até a próxima. Ui!